Oi pessoal, vou começar a mostrar então alguns produtos que chegou para mim já faz até alguns, já faz um mês, e eu deixei guardado para estar mostrando num vídeo aqui todos os produtos que eu comprei, que são materiais que a gente vai usar na hidroponia. Esse aqui eu abri no dia que chegou, comprei tudo pela internet, tá? Isso daqui são placas de identificação, ó. Vem uma quantidade boa aqui, dá pra mim, com essa plaquinha eu consigo colocar qual é a semente que foi plantada, a data, pra gente fazer os controles, tá bom? Alguns produtos depois eu posso estar fazendo o vídeo individualmente para cada produto, para estar explicando melhor os detalhes. Nesse vídeo de hoje eu vou estar mostrando um a um dos materiais que eu comprei. Ó, isso aqui são sementes. Vou estar mostrando para vocês na íntegra tudo que foi comprado. Tá bom? E eu queria até registrar aqui um detalhe. Tudo comprado pela internet, tá? A gente não precisa ter medo de estar comprando as coisas aí pela internet, ó. Então, sementes, ó. Eu comprei essa daqui. Essa semente aqui de alface crespa, né? Da Valentina, da Sacata. Eu comprei essa semente porque eu vi num vídeo lá da Horta do Magrão. Ele falou muito bem desse alface. Então eu vou começar experimentando esse daqui. Pode ser que depois, com certeza, eu vou estar experimentando outras marcas. Que às vezes cada modelo, né? Cada tipo de alface se adapta melhor em determinadas regiões, então eu vou ter que descobrir aqui qual que se adapta melhor na minha região, tanto para produção quanto para venda, né? Eu comprei também a rúcula de folha larga, 500 gramas, e aqui tem 7 mil e poucas sementes, tem bastante coisa. Então essas são as sementes de rúcula e de alface. São vários materiais, eu nem lembro quais são, o que tem dentro dos pacotes. Eu tô abrindo aqui junto com vocês e vou vendo o que tem. Ah, esse daqui são os temporizadores, né? Eu comprei dois porque vão ser duas estufas, né? Mas depois, com certeza, eu devo estar comprando até mais, porque a gente tem que ter reserva. São aqueles temporizadores, né, para ligar e desligar a bomba, que é muito importante. Depois, futuramente, eu vou estar fazendo vídeo também desses temporizadores. Esses aqui são líquidos que eu nem me lembro direito o que foi que eu comprei. Ah, tá, lembrei. Isso daqui é para controlar o pH da água com a nutrição, né? Uma para elevar o pH e outra para baixar. Focar aqui melhor aqui assim, né? Tô focando fora. Então depois eu vou estar fazendo vídeo de todos esses produtos. Esse aqui eu acho que eu sei o que é. Ah, isso aqui é muito importante, ó. Não tem muito a ver com a hidroponia em si, mas é importante aqui na roça, porque a gente tem que estar controlando tudo à distância, às vezes, né? Isso aqui são câmeras de segurança que eu vou estar colocando, ó. Eu comprei duas câmeras, né? Para ficar em posições estratégicas, né? Essas daqui são câmeras que giram 360 graus. Isso daqui ela é conectada no boquete de lâmpada comum mesmo. Então depois eu vou estar conectando meu celular e fazendo os testes aí. De repente eu até mostro para vocês em vídeo também. Pra gente que está na roça é muito importante quando a gente não está na roça, né, tá monitorando tudo. Comprei tudo pela internet, preço muito bom, vale a pena.
aqui. Ah, essa é a segunda câmera. Aquela primeira câmera, ela é a prova só de chuvisco de água, assim, só bem pouquinho. Essa daqui já é a prova d'água mesmo. Então essa aqui vai ficar numa área externa e eu vou estar filmando toda a estufa, né, o local aqui. Ó. Essa daqui é colocado no tempo mesmo. Ela pode pegar chuva. Eu acho que eu vou estar. Essas duas câmeras eu vou estar instalando, inclusive, amanhã. Ó. Muito louco esse daqui. Isso aqui são as antenas. Acho que tinha que ficar as duas para a mesma posição, assim. Acho que isso aqui vira. E a gente coloca assim, ó. E a câmera aqui, ela é 360 graus, ó. A gente controla tudo pelo celular. Então eu vou estar instalando ela também. Muito importante essa monitoração nossa aqui. Afinal de contas, né? O investimento não é pouco, então a gente tem que cuidar. Eu nem lembro o que tem nesses pacotes. Eu comprei já faz alguns dias. Ah, isso aqui é importante, ó. Isso aqui é para medir a condutividade elétrica e o pH da água, da solução nutritiva. Eu comprei dois, né? Dois kits, por quê? Eu tava vendo no vídeo do Magrão, no Bruno, lá da hidroponia. Vários vídeos aí eu vejo o pessoal falando que às vezes é muito perigoso a gente ter um kit só, porque vai que ele apresenta algum problema, a gente tem que ter o segundo para estar conferindo, para ver se está batendo os valores, né? Então eu tive que fazer esse gastozinho, ó. Então eu já comprei dois kits para estar fazendo a medição 1 e 2 para estar ver se bate. Vou estar fazendo vídeo também depois, só desse material, isso aqui é muito legal. Tem muita informação na internet, mas a gente também vai dar nossa contribuição aí para quem estiver montando sistema hidropônico. Esse daqui eu já abri quando chegou. O que é isso daqui? Isso aqui é um negócio bem legal, muito importante, que é para manter a saúde, né, das plantas, né? Isso daqui é uma cola adesiva. Comprei esse potezinho aqui de 1 quilo. Como é que funciona isso daqui, né? Esse adesivo a gente passa numa folha amarela e numa folha azul, que são as cores que atraem, né, os insetos. E eles vão ficar presos, né? Porque sempre, mesmo que a estufa fica bem fechadinha, quando a gente abre a porta, sempre vai entrar algum inseto ou outro. Então, isso aqui vai me servir para montar armadilha para pegar esses bichinhos. Vamos evitar ao máximo a interferência deles. Essas aqui acho que são sementinhas que eu comprei, daquelas mais simplesinhas, para testar, né? Mas eu fiz uma pesquisa na internet, essa marca aqui é boa, então eu peguei um pouco. Ó, essas aqui. A salsa graúda tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 envelopinhos de salsa graúda. A gente vai, além da rúcula e do alface, eu vou pôr essa salsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. 12 de salsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de cebolinha.
12 de salsa e 8 de cebolinha. Cebolinha todo ano é o nome dessa cebolinha. Uma cebolinha que dá direto, hein? Então, depois nós vamos fazer vídeo desde as mudinhas, o plantio, tudo. Não faço ideia, não lembro. Quando chegou os produtos eu lembrava, mas já faz um tempo que está guardado tudo isso, então eu não me lembro o que, que tem no conteúdo de cada caixa. Eu acho que tem que abrir por aqui, ó. Abrir com cuidado, né, para não pegar no produto, que eu não lembro o que é. Ah. Isso aqui é do Plantipar, fertilizante mineral. Se eu não me engane, eu acho que é o cálcio e boro. É isso mesmo, cálcio e boro. Isso daqui é muito legal porque eu assisti vários vídeos aí que às vezes o alface ele começa a queimar, né, por falta de cálcio. Então a gente aplica esse fertilizante de forma externa, né, nas folhas. Então isso aqui é diluído com água e é aplicado com o seguinte produto que eu vou estar mostrando agora para vocês. Essa aqui a caixinha já é grande, ó. Isso daqui já dá para ter uma ideia, só de mostrar a caixa, né? Vou fazer assim, ó. É aquilo que vai na costa e a gente aplica, faz a movimentação com a alavancazinha e com essa ponta aqui vai esguichando o produto nas plantas, né? Isso aqui tem uma capacidade de 20 litros, vai na costa da gente. Mas mesmo assim eu vou abrir, que eu quero olhar todos os produtos. Bom, com certeza eu vou ter que olhar o manual para estar aprendendo a montar, que vem tudo. Vem tudo desmontado, né? Mas tá tudo aqui, ó. Tá tudo aqui direitinho. Isso aqui eu comprei da marca Wonder. E aqui dentro colocado o líquido, né? Dentro desse local tem a tampa. Legal. Isso aqui é legal. Vou estar mostrando para vocês. Assim que eu começar a usar, vai ser quando a estufa já estiver pronta. Isso aqui são as bandejinhas que eu comprei para estar fazendo muda. Eu comprei tanto bandeja quanto espuma fenólica, né? Eu vou estar testando as duas opções aí para ver qual que eu vou melhor me adaptar. Mas normalmente a alface, o pessoal faz muito na espuma fenólica, então eu vou continuar também, de repente, usando. E para outros produtos, usando essa bandeja aqui. Bandejinha plástica. No total tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. São sete bandejas que veio. Veio tudo pela internet. Eles vêm tudo bem embaladinho. Mercado Livre. Comprei tudo pelo Mercado Livre. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 240. Deve ter umas 300 e poucas mudas por cada placa dessa. Eu não lembro direitinho, mas deve ser mais ou menos. Vai dar pra fazer bastante mudinha. Não vejo a hora de começar a usar tudo isso, porque aí já chegou a fase da estufa pronta, né? Ah, esse daqui eu acho que eu lembro o que que é. Isso aqui é a base, a bandeja para estar colocando a espuma fenólica. Vou tirar da embalagem. É isso mesmo. Aqui, deixa eu ver, eu tenho uma, duas, três, quatro, são cinco bandejas. É uma bandeja plástica. Não é um plástico muito grosso, mas é um plástico que, se cuidar, dura bastante tempo. Ela tem essas perfurações aqui, que é onde escorre a água, né? Vai estar correndo a água na mesinha do berçário e a espuma vai sugar essa água. Tem esses vãozinhos aqui que pode estar acumulando. E eu vou mostrar para vocês a espuma fenólica. Eu tô com essa caixa aqui, a espuma fenólica que eu comprei é da Oasis, né? Mas eu não vou tirar aqui mostrando a caixa, que é muito grande. Vou colocar ela aqui de lado e tirar uma espuma mostrando para vocês. Ó, pode ver que a bandeja tem o formato certinho. Já comprei espuma fenólica já com os furinhos para estar colocando as sementes, né? Nessas espuma fenólica eu vou estar plantando alface. Essa espuma ela suga bem, chupa bem a água, né? Fica bem encharcadinha. E a bandejinha, ó, medida certinha, já é padrão isso. Muito legal. Comprei 15 lâminas dessa espuma fenólica. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu acho que deve ter umas 200 e poucos espaços aí. Nem lembro o que, que tem aqui dentro, vamos ver. Deixei guardado para estar mostrando num vídeo para com vocês aqui. Tudo comprado pelo Mercado Livre, tá? Todos os produtos, sem exceção. Nem lembro o que, que tem aqui dentro. Sim, isso aqui são sachês para tá ajudando a calibrar aquela ferramenta. Esse sachê aqui eu comprei para ajudar a calibrar esses produtozinhos aqui, esse equipamento aqui para tá medindo a condutividade elétrica. E aqui na caixa, nem lembro, vamos ver o que tem aqui dentro. A gente ainda está montando a estufa e olhando esses materiais aqui, não vê a hora logo de poder começar a trabalhar. Que a gente depende muito, né, da... Ah, sim. Isso daqui, ó, é o adubo. Eu comprei da Plantipar. Eu comprei cada kit desse.
né, que é o para fazer a solução nutritiva, né, para as plantas, vai um de cada desse daqui. Esse kit serve para 1.000 litros. Então eu comprei dois kits, porque nós vamos ter duas estufas, né? Mas isso daqui é uma coisa que vai precisar estar toda hora adquirindo, né? Porque depois de 30 dias, o pessoal fala que é interessante estar trocando a solução nutritiva. Então isso daqui é a solução nutritiva, que é diluída na água. Parece criança, né, abrindo presente. Ah, semente. Olha que legal, da Top 7. Eu vi muita gente falando dessa semente. Esse aqui é o coentro. Coentro Verdão. É uma das mais divulgadas no YouTube. Então eu vou começar plantando coentro com essa semente aqui. Vamos ver como é que vai ser, né? Não sei. Muita coisa eu vou ter que aprender a lidar aqui na região, tanto aqui na região do Pilar do Sul, Piedade, Sorocaba, São Paulo. Vamos ver como vão ser as vendas, né? Isso daqui eu acho que é a bomba principal. Eu comprei duas bombas, né? Pessoal, o investimento é feito na certeza de que tudo tem que dar certo. Porque não é muito barato, né? Olha, é a bomba mesmo. Uma bomba periférica. Tem sistema antitravamento, rotor em bronze, protetor térmico. É de metal. Vamos dar uma olhada nela. Ela não vai ser muito assim, não é? Não vai ser. A gente não vai forçar muito, né, o uso da bomba, até porque nós vamos fazer em bancadas a nossa hidroponia vai ser na areia. Então eu não vou precisar ficar com aquela coisa de estar ligando e desligando a cada 15 minutos. Nós vamos ligar a bomba duas vezes por dia, mais ou menos. Então ela não vai ser forçada, não. Olha, bem bonitinha. Vou estar fazendo um vídeo futuramente mostrando a instalação dela e o funcionamento também. Muito bonitinha. Muito legal. Isso daqui, esse pacotão aqui. Eu já sei mais ou menos o que é isso. Se eu não me engano, é o sombrite que eu vou estar colocando em toda a lateral da estufa principal. E veio aqui também junto um papel adesivo. Tirar com cuidado para não estragar o sombrite, né? Eu tinha comprado primeiro esse papel adesivo. Depois que eu comprei, é que eu descobri que ela cola. Mas praticamente a função é a mesma. Veio junto porque é o mesmo fornecedor. Pera aí que eu vou ter que cortar o plástico. São folhas adesivas para a gente deixar as armadilhas dentro da estufa, né? Isso daqui é de cor amarela para pegar os insetos que são atraídos por essa cor.
agora vamos dar uma olhada aqui no sombrite. Ele está bem embalado, ó, dentro de um plástico. Vem tudo muito, muito bem embalado. Eu vou tirar só um pedaço do plástico para estar mostrando o material. Ó. Essa aqui é a tela de sombrite. Então essa daqui tem 3 metros. Se eu não me engano, são 50 metros que eu comprei. Então eu vou colocar em toda a lateral da estufa. Eu poderia ter comprado, que seria até melhor, aquela tela mosquiteiro, mas eu estava muito cara. Então o meu orçamento não estava permitindo comprar a tela mosquiteiro. Mas eu sei que o sombrite também ajuda bastante nas laterais, para a gente se proteger de borboleta, mariposa, os insetos maiores, né? Tem nessa caixinha. Deixa eu ver o melhor lugar para abrir. Acho que é por aqui mesmo. Acho que é aqui, ó. Eu comprei tanta coisa que eu tava pesquisando que eu já nem. Algumas coisas eu já nem me lembrava mais, né? Mas se eu não me engano, isso aqui é um ácido. Depois eu vou ter que olhar toda a minha pesquisa para ver a função, porque eu realmente, você vê, a gente até se perde. Deixa eu dar uma olhada aqui na nota. Ah, tá. Isso aqui é o ácido fosfórico alimentício. Tem 1 litro. Ah, esse aqui eu acho que eu sei o que é. Isso aqui são as mangueiras gotejadora que a gente vai usar no sistema de areia. E como não vai ser NFT, não é de cano que eu vou fazer. Vou fazer na bancada de areia, né? Então por cima da areia tem essa mangueira aqui que vai ficar gotejando a água na areia, né, para estar irrigando as plantas. Tem vários metros aqui. Então tem a mangueira e veio também kit de instalação, né, dos bicos, tudo. Tudo isso aqui a gente vai ter que instalar. Eu vou estar mostrando em vídeo também no futuro. Assim que a gente puder ó. Vamos estar conectando nas mangueiras. Tem a válvulazinha. Tem as chulas, né, que a gente prende na mangueira. A mangueira, ela tem furo de 10 em 10 centímetros. Não sei se dá para ver o furo na mangueira. Muito legal. Não vejo a hora de começar a mexer com tudo isso. Assim quando eu estiver montando, vou estar fazendo vídeo mostrando a montagem e o uso de cada equipamento desse. Pessoal, isso aqui é muito importante na estufa. Isso daqui é o arame e os trilhos, onde vai ficar preso o arame,
Isso aqui vai ficar na lateral da estufa. E a função desse trilho e o arame é segurar o plástico lá de cima e também o sombrite. Então esses trilhos aqui, ó, eles são de alumínio e tem esse arame aqui. Esse arame ele é todo em zigue-zague, né, para facilitar a instalação. Quando a gente estiver instalando tudo isso na estufa, vou estar mostrando para vocês, tá bom? Então são várias canaletas, a gente vai colocar em toda a extensão da estufa e prendendo tanto o plástico quanto o sombrite por esses arames aqui que vão ficar presos aqui dentro dessa canaleta. Aquele arame e aquelas canaletas são das laterais da estufa. Aqui é mais um pouco, ó, de canaleta, mais arame, que é na parte da frente e na parte de trás da estufa. Fornecedor diferente, porque uma quantidade menor naquele fornecedor não estava batendo preço com esse outro aqui. Então eu acabei comprando separado. Então aquele arame e aquela canaleta vai ser para as laterais e esses aqui é o mesmo produto que eu mostrei, né? Ó, arame e canaleta, é igualzinho, só que foi pego em fornecedor diferente. Essa daqui já vai ser colocada na frente e na parte de trás da estufa. E nesse mesmo fornecedor eu comprei essa bomba, ó, é bomba de máquina de lavar. É uma segunda bomba, né, de água. O pessoal usa muito, eu vi muito na internet essas bombinhas aqui. Ela é menorzinha, ela é bem mais barata. Mas para como substituta, caso dê problema na outra, ela resolve. Então por isso que eu comprei. Isso daqui vai ser a reserva. A gente não pode ficar sem bomba, né? Pessoal, esse aqui é um pacotão. O outro sombrite ele veio bem enroladinho. Esse aqui eles deixaram já mais fofão, ó. Esse aqui também é sombrite. Esse sombrite eu comprei para usar na parte interna da estufa principal, que é para fazer o que ela serve mesmo, né? Ela foi feita para fazer sombra. Então é sombrite 50%. Metade da luz do sol, né, a gente vai proteger naqueles dias de calor. Quando tiver precisando, a gente abre ela. Então esse sombrite foi comprado. Não dá para mostrar direito que o pacote é grandão, para ser colocado na parte interna da estufa. Quando tiver colocando, montando tudo isso, eu vou estar mostrando para vocês em vídeo. Nesse daqui só estou mostrando os materiais que chegaram, tá bom? Esse pacotão aqui, gente, é o mais pesado e um dos mais caros que chegou para mim aqui. O que que vem dentro desse pacotão aqui? Depois que a gente montar a estufa, lá na parte de cima, a gente coloca o teto da estufa, é um plástico, né? E é esse daqui. Vou tirar aqui com muito cuidado, ó. Ele vem bem protegido, ó. O investimento aqui desse plástico aqui não foi muito pouco, não. Mas tem que ter a proteção, né? E eu comprei o plástico mais grosso que tem no mercado, que é de 200 micras, né? Porque tem de 100 micras, 150 e 200 micras. Esse daqui é de 200 micras. Micras, eu acredito que o nome disso é a espessura, né, do... Ó, o plástico ele tá aqui dentro, ó. Esse plástico aqui, a medida dele é bem grande,
Por isso que ele é pesadão. Eu tenho que tomar muito cuidado com ele, porque foi caro. E a gente tem que ter um cuidado especial. Se eu não me engano, é um plástico assim, ele é transparente, mas ele é um pouco leitoso, né? Ele também ajuda a proteger da luz solar. E como ele é bem grosso, a ideia é, quando tiver aquelas chuvas de pedra, é proteger também. Porque a estufa, ela é um sistema protegido, né? Então, tudo que a gente fizer para proteger as plantas, a função é essa. Quando a gente estiver colocando esse plástico na estufa, eu vou estar registrando também, mostrando em vídeo aí no canal, tá bom? Eu acredito que são esses os materiais que a gente comprou. Não tem mais nada, não. É só isso mesmo. E quando a gente estiver usando todos eles na montagem da estufa, quando estiver fazendo o plantio das mudas, tudo, eu vou estar mostrando para vocês. Valeu? Gente, esse vídeo foi só para mostrar alguns materiais necessários, né, que se precisa para estar montando o sistema hidropônico. Porque, na verdade, precisa de muito mais, porque tem a própria estufa, né? Tem toda a estrutura da bancada de areia. Tudo isso depois eu vou estar mostrando também. Nesse vídeo é só mesmo a curiosidade de estar mostrando esses equipamentos de que são ligados diretamente à hidroponia. Tá bom? Valeu, gente. Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu. Tchau.